Mr. Anderson, I've been looking for you. Finalmente me deixaram ser o escolhido e jogar como Neo nesse jogo. Dentre tantas falhas de Enter the Matrix, a principal foi não deixar a gente jogar com quem a gente queria. E ao invés disso, jogamos com dois personagens secundários. Foi o jogo do filme, mas nem tanto. Já Matrix Path of Neo é literalmente o jogo do filme. Dos três filmes, pra ser mais exato, porque em Path of Neo você traça o caminho do protagonista mesmo e executa todas as cenas mais famosas da trilogia. O legal é que essa não foi a única melhoria que a Shiny desenvolveu. Como esse jogo veio em 2005, dois anos após Enter the Matrix e da trilogia ter sido concluída, os caras puderam aperfeiçoar com calma a engine original e corrigir todos os bugs que vieram no outro jogo. Essa não foi apenas uma segunda chance para um jogo do Matrix, foi um pedido de desculpas. E que pedido! Os caras se redimiram com estilo. Path of Neo não só é um ótimo jogo do Matrix, como também é um puta jogo de tiro e luta em terceira pessoa. Uma curiosidade sobre a Shiny, empresa que desenvolveu esses dois jogos do Matrix. Antes que o primeiro filme fosse feito, os irmãos Wachowski chegaram neles dando a ideia de um jogo, mas o pessoal da Shiny falou: "Nah, jogo baseado em filme de hacker? Isso não vai fazer sucesso não." Daí quando o primeiro filme foi lançado e bem sucedido, eles foram de novo na Shiny e falaram: "E aí, vão animar agora ou não?" E foi quando resolveram fazer o Enter the Matrix e dois anos depois, Path of Neo. Se tem uma lição pra ser tirada disso aí, eu deixo pra cada um pensar na sua resposta. O jogo começa naquele ponto crítico em que o Neo, nesse caso você, precisa decidir se toma a pílula vermelha ou não. Então, pera, o que acontece se eu tomar azul? Perhaps I was wrong about you, Neo. I'm sorry you won't be joining us. É, eu acordo na minha cama como se tudo tivesse sido um sonho. Vamos tomar o rumo do escolhido. Esse jogo conta a história dos três filmes e até mostra cenas dos três usando montagens bastante resumidas. Ajuda se tiver assistido os filmes e, sinceramente, se você tá aqui, é porque já assistiu. A jogabilidade tá muito mais aceitável agora, os controles respondem aos comandos. Por exemplo, no outro jogo você apertava E para sacar e guardar as armas, exceto quando o personagem fazia isso sem o seu comando. Aqui você saca e guarda com F e sem truques. Apertou, sacou. Tá a fim de meter a porrada? Aperta F pra guardar e entrar no braço. É tudo muito fluido, como um videogame deveria ser. E até quando você passa por cima das armas no chão pra pegar, rola uma animação do Neo virando por cima dela e saindo com ela na mão. Outra coisa que você vai notar assim que der o primeiro tiro é a mira manual. Dessa vez você realmente tá no controle da ação. Não existe mais aquela câmera fixa durante as lutas. Ela é completamente solta e controlada pelo mouse. Então além de jogar com o Neo, você também pode brincar de cinegrafista e girar a câmera ao redor da ação. Cara, você nunca vai se cansar de fazer isso, esse jogo é uma terapia. E o foco, aquele efeito de câmera lenta? Vou nem falar sobre ele, dessa vez eu vou mostrar, quer ver?
Já deu pra ver que os combos trazem muito mais golpes que o Enter the Matrix. É porque dessa vez existem combinações de controle para determinados tipos de golpes. No outro, você clicava com o esquerdo para soco, direito para chute, lembra? Aqui, o esquerdo bate e o direito agarra inimigos atordoados. Porém, ocorrem variações quando você está no ar, com foco ligado, e em determinadas partes do jogo você aprende golpes e truques novos. Mas como assim? Você quer dizer que eu posso desviar de balas? Não, meu amigo. Quero dizer que quando tiver pronto, não vai precisar. O jogo vem com uma roda de habilidades chamada Path of Neo, o nome do jogo, que quer dizer Caminho do Neo. Nessa tela você distribui pontos de habilidade para melhorar ou desbloquear esses truques e golpes. Mas não é nada muito profundo como no RPG não. Não é bem uma árvore de habilidades onde você monta seu personagem, e sim uma marcação de progresso, porque até o final do jogo você vai ter habilitado todas de qualquer jeito. Existem algumas partes do jogo que você realmente faz escolhas, mas são como a da pílula. Escolha só no modo de dizer. Exemplo, no início do jogo, ainda com Thomas Anderson ao invés do Neo, você está tentando escapar dos agentes no seu ambiente de trabalho. Você tem escolha de se deixar ser pego ou de continuar até escapar de moto com a Trinity. Várias missões foram criadas especialmente para o jogo, portanto não são mostradas nos filmes. Numa parte, você precisa completar várias missões, mas na ordem que preferir, onde você resgata os chamados pílulas vermelhas, pessoas que já estão à beira de acordar da Matrix, mas ainda precisam de um empurrãozinho. Para isso, deve proteger essas pessoas de vários guardas e às vezes até de alguns agentes. Isso já é de se esperar de qualquer jogo mesmo, principalmente inspirado em filme. Mas essas missões extras incluídas aqui não são simplesmente socadas na história como uma espécie de atividade ou colecionável inútil que se vê hoje em dia, graças à Ubisoft. Não, os tempos eram outros, Path of Neo não é de mapa aberto. Ele ainda é de fase, graças a Deus. Essas missões fazem uma perfeita sinergia com o resto da história e o jogo consegue manter a sua qualidade do início ao fim. Não tem um momento sequer que você fala, porra, olha o balanço indo pro saco, não testaram essa parte antes de lançar, não? Lembra das missões com o carro do Enter the Matrix? Pois é, aqui você esquece, não tem. Sabe aquela parte do filme que Neo aprende com Gifu, literalmente apertando um botão? Já parou pra pensar ou tentar entender como isso funcionaria do ponto de vista dele? Então vai adorar as missões que joga durante essa parte, funcionando de tutorial para a maioria dos golpes. O operador carrega simulações baseadas em estilos de luta, e você até testa suas habilidades em uma arena. Em outra simulação, ele carrega um jardim japonês para te ensinar os paranauê com a espada. Lembrando que o foco e controles de câmera são seus, então dá para brincar de escolhido e cinegrafista ao mesmo tempo. Ah, então agora você sabe Kung Fu? Tá na hora de mostrar então. Yeah!
A história é toda contada na ordem dos filmes, então você sabe até a hora que vai ter que enfrentar os agentes. Naquela luta do Neo e o agente Smith no metrô, rola o que no mundo dos jogos chamamos de luta com chefão. Você precisa jogá-lo nos trilhos quando o trem estiver passando, e não sei se era porque tinha poucas habilidades nessa parte, ou se eu que não estava acostumado com os controles ainda, mas foi bem demorado. Difícil não, só demorado. Levei uns 20 minutos para conseguir calcular o tempo certo e jogar esse cara no trilho, mas no final deu certo. Incoming train, please stay behind the white line. Você destrava até aquela visão em código para ver inimigos através das paredes, mas ela foi mais um easter egg do que uma habilidade muito útil. Apesar dos agentes serem a última palavra em resistência nesses jogos, existem alguns inimigos humanos que aguentam bem o tranco. Esses caras não desviam de balas, mas também tomam tiros como se não fosse nada. Então não dá pra brincar com eles, principalmente se estiverem em grupo. Até a inteligência artificial desses caras foi aprimorada. Falando em aprimoração, a mansão do Merovingio ficou melhor ainda. Nem parece que foi feita na mesma engine. As texturas estão melhores, dá pra perceber mais detalhes, a iluminação ficou melhor distribuída. E olha, consertaram até aquela textura no chão que ficava piscando. Agora dá mais gosto ainda pra lutar com aqueles vampiros. Uma parte dessa mansão que não foi mostrada tanto no outro jogo são as masmorras. Aqui você continua enfrentando esses vampiros, mas em cenários totalmente diferentes. E tem até outra batalha com o chefe, que precisa vencer usando suas habilidades de telecinese. Engraçado porque uma coisa tão odiada na maioria dos jogos, que é a luta com chefões, nesse jogo ficou um trem tão gostoso de jogar que dá vontade de ficar repetindo. E alguém duvidou que aquela famosa cena do Neo lutando com centenas de clones do Smith viraria a melhor fase desse jogo? Fight, Mr. Anderson. Your doom is inevitable.
conseguiram fazer o inimigo mais temido do filme virar o inimigo mais agradável de se combater. Nessas partes, dá pra perceber como o pessoal da Shine depositou carinho e paixão no balanceamento desse jogo. Enquanto numa parte você mergulha, atira e desvia de balas em câmera lenta, em outro você tá jogando um ótimo jogo de luta, com movimentos tão perfeitamente sincronizados que nem parece um jogo em tempo real, mas sim uma cena gravada em estúdio com várias tomadas. Esse jogo teve um toque muito especial dos irmãos Wachowski no final. Para quem viu os três filmes, lembra que Neo é basicamente o Messias, que se sacrifica em nome da salvação de Zion e de todos aqueles ainda conectados na Matrix. Porém, nessa parte no jogo, os irmãos interferem. Primeiro te parabenizam por ter chegado no final do jogo, e então explicam que toda essa ideia de sacrifício e martirização do protagonista só funciona bem nos filmes, que nos jogos essa ideia é fraca demais. Então, em vista disso, eles alteraram o final do jogo para se parecer mais com isso, um jogo, e transformaram o agente Smith num monstro gigantesco para te proporcionar 15 minutos de porradaria, como um jogo deve ser. E um jogo ele é, um jogo do Matrix, com tudo que temos direito e que a tecnologia da época foi capaz de proporcionar. Esse daqui talvez foi uma das únicas exceções desse mercado. Um jogo licenciado que não foi feito às pressas para pegar carona no sucesso de um filme, que se você considerar num vácuo, também é um bom jogo de ação, independente do que ele foi inspirado. A tradução quase perfeita de uma mídia para outra, simplesmente porque esse foi feito com um objetivo em mente, e apenas um, ser divertido. Na época, algumas pessoas disseram que ele chegou tarde demais, já que os filmes já não estavam mais em alta. Outras conseguiram enxergar através do marketing e ver o jogo como ele é. Matrix Path of Neo merece ser jogado hoje, e eu espero ter despertado interesse suficiente nesse jogo. Mas eu só posso mostrar a porta. Vocês é que decidem se vão entrar por ela ou não.